Preencher a declaração de imposto de renda não é tão simples para o aposentado Edir Negre. O processo é todo digital e ele não é familiarizado com computadores. Por isso, todo ano procura um núcleo de apoio contábil e fiscal. Eu não sei digitalizar o imposto de renda e todo ano eu venho aqui porque sou muito bem atendido aqui. Os professores são excelentes, os alunos dedicados à beça. O programa foi criado há 7 anos pela Receita Federal e capacita professores e alunos de instituições de ensino superior para que depois possam atender e auxiliar a sociedade. E todos saem ganhando. Isso para os alunos é importante porque é um momento que ele tem para vivenciar a prática do imposto de renda. É onde ele tem contato direto com os contribuintes. Isso é bom para o contribuinte porque tem uma prestação de serviço segura, consistente. Este núcleo de apoio contábil e fiscal fica em uma universidade do Distrito Federal e é um dos quase 300 espalhados pelo país. Aqui, alunos de ciências contábeis tiram dúvidas da população e ajudam o contribuinte a preencher a declaração de imposto de renda. A procura é grande durante todo o ano, mas é maior na época do preenchimento e da entrega da declaração do imposto de renda. Neste período agora em que estamos relacionado à declaração do imposto de renda, as dúvidas e as orientações acabam sendo concentradas neste assunto. Mas este projeto é um projeto permanente. Então, das mais diversas dúvidas, como as relacionadas ao CPF, ao microempreendedor individual, às empresas optantes pelo Simples, são atendidas pelos núcleos de apoio contábil e fiscal. Este aluno de ciências contábeis participa do programa há 3 anos. Segundo ele, os treinamentos da Receita ajudam também nas aulas da faculdade em sua vida profissional. Esse conhecimento, esse treinamento, essas experiências, a gente leva para a vida profissional. É importante ficar atento na hora de preencher a declaração do imposto de renda. Neste ano, o documento traz algumas novidades, como a obrigatoriedade de informar o CPF de dependentes com 8 anos ou mais. Há também novos campos para informações relacionadas a alguns tipos de bens. Além disso, será possível retificar as declarações enviadas por meio de dispositivos móveis, como tablets e smartphones. Uma outra dica é não deixar a declaração para a última hora. As dúvidas surgem na hora do preenchimento da declaração. Então ele precisa pelo menos ver se tem alguma dúvida, se está tudo certo, se tem todos os documentos. Ele deixa para a última hora, depois não encontra os documentos, né? Documento de fonte pagadora, que ele tem que incluir todas, né? Às vezes falta uma, tem outra.